Toma, matei, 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 matei. Matei. Boa, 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 boa. Eu desci, tá? Liga na 90 aí. Liga na 90 aí. O que tinha esse cara? Calhantão, hein, filho? Vai atirar contra PRF, rapaz. Você tá maluco, rapaz? Tem amor à vida, não? Será aqui, mano? Prende os itens dele aí. Pode conectar ou não? Qual que era o índice do veículo? Pode coletar o helicrash aí, pode coletar o helicrash aí, tá só, os caras não vão ali não. Eu vou coletar. Coleta aí, Will, coleta aí, Toninho. Aproveita. Coleta aí, Toninho. O dinheiro sujo vai pro... Viu, o dinheiro sujo vai pro baú da polícia, tá? Só pra avisar. As gemas vocês podem usar. Sei, sei. Proteção aí, pessoal, proteção. Ô, tô com diamante aqui, ó. Eu tô com o diamante, o que que pode ser? Usa ele. É CLPRF, pode ir. Peraí, usa, não coleta, não coleta, não coleta. Não coleta, não coleta. O que aconteceu? Não coleta, não coleta, Tony, não coleta. Olha pra ele. O que aconteceu? Não coleta, tem um cara. A gema é minha. Como é que é teu nome aqui mesmo? Marcelo. Ué, então coloca de volta o dinheiro. Marcelo, é o Marcelo. Ei, Marcelo, como é que revista aqui pra pegar a arma aqui? No olho, tudo não, no olho. Não, no olho não foi não. Só reanimar o uniforme presidiário e verificar RG. Mas embaixo, como assim? Sabe o que aquele bicho ali? PM lixo. É. PM lixo. Quer PTS? 5.5. Pois é. Foi? Cadê o carro? Eu aprendi. Não, deu detido? Tá. Não, eu aprendi o veículo, pô. Olhei, tinha nada não. Eu olhei também, tinha. Cadê? Faz o chamado pro SAMU, eu acho que a gente pode ligar pro SAMU, velho. É. Que revista o cara aqui, ô Marcelo, sabe não? Tem que tá acordado, tá ligado? Aí é foda. Positivo. Consegue me dar uma carona aqui no, na praça? Calma aí. Não, tá, sabe a característica do. Vai ser mais deles ou não? Já foram abatidos. Isso mesmo. Fez da boa. Isso daí, se quiser caminhar pra prisão, pode caminhar. Informa. Informa, a... Central. Ah, eu entrei foi no 91. Acordado só.
da praça tá aí? Possível. Mas eu não sei se pode reanimar, a gente reanimar ele. Mas vai guardar nada do baú das habilidades, não, cara? Calma, eu prefiro, eu prefiro não fazer do que fazer errado, tá ligado? Eu não sei se pode. Já foi. Só faz, só faz. Contenção, contenção, contenção. Tirou a arma dele? É. Aqui na ponta da praça. Tchau, alguma quer se ver pra NC de patrimônio aí? Tá onde? Parece. Aê! Opa! E aí? Rapaz. E tá algemado, tá algemado. Tô o caralho, filho. Tá algemado. E aí, cara? Fica parado aí, filho. Fica parado. Aí, o quê, vai, cara? Fica parado. Tem um de vida aqui, ó. Tá andando, pô. Que foi? Para aí, cara. Fica parado, cara. Segura ele no braço. Segura ele no braço. Tá, joga na viatura e vamos levar pra civil. Pronto, acabou. Entra lá no P1. A PC tá iniciando perseguição a uma moto. Precisa de apoio, precisa de apoio terrestre. Precisa de apoio terrestre aqui. Tem que ver com o comando ou com o capitão. Já perdemos o cara aqui. Calma aí, eu vou guardar as coisas no baú. Não, tem que entrar na 197, pô. Não é 190, não. Na civil? Que é o Tony, tu consegue ajudar ele a aprender? Visual deles aqui, Sindro. QTH de Joelma na rede. Sentido com essa pessoa. Me ajuda demais pra ver aqui. Pai, se não tivesse viu, você não pode fazer porra nenhuma, não, mano. Que é pro central ainda, precisamos de QRR. Pode não, rapaz, pode não, sai daqui. QRR. Detalhe. Colabora aí, cidadão. Tô indo. Eu não. Eu vou colaborar com a polícia. Colabora aí. Eu posso andar, né? Pra, tá no visual? Né, colabora aí, pô. Para aí, capitão. Para aí, capitão. Afasta, capitão. Revista ele. Se eu tô andando, é porque eu posso, meu pai. Para aí, capitão. Fica quieto aí, capitão. Com ele. Tá com visual? Não sei se podemos vocês, não. O cara se mataram. Entraram, se mataram. Afasta aí, Morão. Afasta. Olha aqui, cara. Opa. Tá tranquilo, hein? Olha aí, ó. Isso aí, ó. Isso aqui, ó. Falei. Tava... Nós vi aí em vocês aí. Você tava pinchando ali aquilo ali, ó. Cuidado, PM mano. Lixo ali, ó. Ele tava pinchando ali, esse animal aí, ó. É ele? Eu? Não tem prova? Tem, eu sim. Cadê? Tem prova. Cadê a prova? Eles mataram aqui? Cadê a prova? É um bagulho. Pode então. Mostra o grupo do cara aí. Vocês prendem ele lá? O cara aqui não tava morto não, de um tiro eu matei ele. Mentira. Não fui eu. Que ele tava morto, ver, ele tava bugado. Mentira, porque tá mentindo tá certo, vagabundo. Ô, tem algum policial civil aí? Desacato. Vai no F10 aí, ó. Colocar no veículo. Revistado ele? Não, já. Não precisa revistar, não. Vamos levar ele lá pra prisão lá. Lá pra PRF. Vamos passar na civil. Se não tiver ninguém lá, a gente prossegue. Não, revistado ele. Não, assim não revista não, agarrado não revista não, já tentei. Vai, me revista aí, Zé Ruel. Outro desacato. Tá vendo isso aqui, escrito aqui, tá vendo aqui? Dentro do carro, meu. Segura no braço. Bota o cara no carro. Tá vendo isso aqui, ó, PM lixo, é a pura verdade, filho. Vou continuar pichando até eu morrer. Ô Nascimento, vai no Fossa 10 e joga ele aqui dentro do carro. Aí. Vai, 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 vai. Entra no bagageiro aí. O outro entra no porta-mala, velho. Vambora. Entra onde você.
tratar de uma arquinha de fita. E viu. Trocar tiro pra PRF é suicídio. Pera aí. É o que que falou, polícia? Tentar não, trocar o outro que falou. É o que mexeu com a PRF. Tentar trocar tiro com a PRF, meu amigo, é finalizar a morte. Tu vai ter certeza, quando eu for solto eu vou invadir aquela porra lá. E tu vai bora, ver, bora, rocha, cara. Mais a um. Rocha? Não é com essas porras dessas gírias, não. Tu é um bizonho, rapaz. Tu é um velho brocha. E aí eu não falo porra nenhuma. Bizonho. Tu vai ver, eu vou entrar lá e vou te sequestrar, meu safado. Eu vou fazer bora, tu ficar careca. Bora, rapaz. Manda aqui, ó. Eu aqui, ó. Cabelo branco aqui, ó. Ah, mano, enfio o desacato no teu cozinho, então. Tá é ameaça, é ameaça. Pô, vai não, ficar ligando com esse boca aberta aí, pô. Tu pode ter certeza, cara. Pode ter certeza que eu vou pegar você, já. Esquenta mesmo, não. Aumenta o quanto de gente, tá, pai? Senão tu vai tomar no pau lá. Não tem civil, não. Duas, bota 5 ameaças aí, pode, seu escrutinho. Todo piró. Não, não é polícia, não, policial, não. Ela tá de marquinha de fita. Caiu. Caiu, mané. Caiu. Caiu. Apodreceu na prisão. Ué, para aí. O que é que tem? Ah, porra, tá errado, pai. Olha. Tá errado. Porra, vai te tomar nesse teu cu, velho. Porra, eu sobe o suporte dessa porra aí que eu vou mostrar o clipe lá pra tu ver se eu tô falando o bagulho. Porra, eu, hein? Chato pra caralho. Tô falando mesmo, chato pra caralho. Ninguém tá passando um carro aqui, ô doente. Virou gaga agora? Quitou. Foi? Pegou o bagulho dele? Passaporte? Ele quitou. Foi hoje. Não, vai ver, não aparece o bolso CL. Aparece? Então era DM. Não, pô. Pô, acho que eu tô tudo preparado aqui também, velho. Tudo clipado aqui também. Também tô aqui. Tem aqui. Bora. Tu tem clipado aí, Nascimento? Será que ele não foi pro porta-mala, não? Não. Acho que não. Vai nem fazer esse negócio. Devagarzinho aqui pra ver se aparece aqui, tá? Pegou o RG dele não, Nascimento? Vamos subir, vamos lá pra PRE pra não subir suporte lá. Não, vamos falar mesmo direto lá, pô. Não abre ticket, não. Denúncia tem que abrir. Não é apareceu o local que o cara... Foi? Não, ele. Alguma coisa. Ou alguém puxou, ou ele é ADM, entendeu? Aí usou o poderzinho pra poder sair fora. Pô, se ele é. Né, for esse negócio aí, tiver fazendo um bagulho desse, é foda, tá ligado? Pois é, por isso que tem que denunciar, entendeu?
faca daqui pra ver, mano. Não, já era. Não, não. Tem que não achar mais não, tá? Não, porque se for e tiver fazendo um bagulho desse, é foda, tá ligado? Sei que eu dei uma só no coco dele, ele já ele foi. Ia ter deixado apodrecer esse nojento, mas se ele é ADM, ele ia dar um gote. Ó, lembrando, se o vidro da viatura tivesse fechado, você não poderia ter tirado não, tá? Como é que é? Se o vidro da viatura tivesse fechado, você não poderia ter atirado. Porque essa viatura aqui é blindada. Tô vendo que eu vou ficar poucos dias aqui nessa cidade. Você não pode atirar de dano de veículo blindado. Ô, versão, tá ligado? Deixa eu sair desse porta-malas aqui. Chila. Livre